Gente, hoje eu vim aqui no canal da Ivanir, dessa minha amigona, para me apresentar. Meu nome é Erlen Brois, eu tenho um canal lá no YouTube que se chama Erlen Brois na Inglaterra e convido todos vocês para ir lá me conhecer. Lá eu faço vlogs, eu faço resenhas, eu faço diário de intercâmbio, recebido do mês e muitas coisas legais, muitos passeios. Conhecendo a Inglaterra, o meu dia a dia. Então, convido vocês para vir me conhecer e se gostar, é só deixar aquele joinha e faça a Lene Bros feliz. Espero vocês lá no meu canal. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Olá, meus lindos e minhas Tudo lindas! bem desse lado? Esperamos que sim, porque nós estamos bem, muito obrigada. Eu sou a Margarida. E eu sou a Anabela. E este é o canal Dois Corações e Ideias. Somos portuguesas e. Beijinho para a Leia. Nós estamos a fazer esta divulgaçãozinha do nosso canal e basicamente postamos vídeos de descobertas que fazemos aqui na Alemanha, porque também Culinária. são novidade para nós. Culinária. Customizamos roupa, Dicas. receitas Divulgamos todos os meses 10 canais. e outras coisas mais. Respondemos a tags, desafios e neste momento estou a participar num projeto de Mamãs em Forma, Vale a pena verem. onde estou a reeducar a minha alimentação e para tentar perder uns quilinhos, umas gordurinhas acumuladas e umas celulites que estão aqui a mais no meu corpo. Portanto, é assim, meninas. Olha, esperem que gostem, venham visitar o nosso canal. Se gostarem, inscrevam-se no nosso canal e participem, porque temos muito para dar. Somos muito novas ainda neste mundo do YouTube, mas estamos a gostar muito. Muito bem. Espero que gostem, portanto, visitem o canal Dois Corações e Ideias e até um outro vídeo. Beijo enorme para vocês. Beijinhos, Tchau! tchau! Oi, gente, tudo bom com vocês? Estou aqui para apresentar o meu canal no YouTube, tá? É verdade, eu tenho um canal no YouTube e o nome desse canal é Franciane Oliveira, é o meu nome, tá? Eu quero convidar todos vocês a ir lá se inscrever e participar. Lá temos vídeos de variedades, né? Vídeos de motivação, palavras de motivação e tags. Então eu convido a todos vocês a serem abençoados e a correr lá e se inscrever e compartilhar os vídeos. Deus abençoe vocês em nome de Jesus. Tchau! Oi meninas, então esses foram os canais que eu estou indicando para essa semana. Quem gostou, se inscreve aí embaixo, você pode ser o próximo, hein? De repente eu posso entrar em contato com você e pegar o seu vídeo. Se inscreve, quem gostou, dá um like. Tchau! Dá tchau para as meninas, Cássio. Tchau! Dá tchau, mamãe. Tchau para as meninas. Tchau!